apresentar aqui no Parque São Miguel. Júnior, conta um pouquinho, cara, o que, que é o Parque São Miguel? Marcelo, o Parque São Miguel é um ponto de encontro, é uma panificadora, é uma conveniência, é encontro da rapaziada, encontro do pessoal da igreja, namorados, é isso que você está vendo aqui, ó. Pessoal, antes da balada e depois da balada. Ó, só para você ter ideia, que horas são? São meia-noite e 26. Meia-noite e 26. Até que horas vai hoje? Hoje vai até as 7 horas da manhã. Só até as 7 horas da manhã. Só até as 7 horas da manhã. E depois? Fecha? Não, daí tocamos de novo. Daí é o café da manhã. Daí é o pessoal que vem no café da manhã. Pra você entender, o Parque São Miguel, ele tá aberto quase todos os dias, 24 horas. 24 horas. Ou seja, por isso que começa a balada, depois... Depois, ó, esse pessoal que tá aqui, às vezes vai pra boate, vai pra balada, acaba voltando depois... Pra fazer o lanche final pra ir embora pra casa daí. Vem cá, lanche, o que, que você tem aqui? Temos tudo? De tudo. Os X todos, os Beirute, temos tudo. Salgado, nossa, salgado, é uma variedade muito grande. Frito, assado, pizza, pão pizza, torta, tem tudo quanto é tipo de torta. E tamo no mercado aí. Vem cá, quanto tempo já tem o Parque São Miguel? 18 anos. 18 anos? 18 anos. E desse jeito sempre. Até agora, quer dizer, agora aumentou até um pouco mais, mas a casa tá mais bonita, tá mais, olha, mais aconchegante, tava, né? Quando eu cheguei aqui, o que eu escutei de um pessoal que tava conversando, da qualidade dos produtos, e parece que tudo é feito aqui. Tudo produzido aqui. Quem experimentou vamos pôr assim, um mousse, vou citar um mousse, quem experimentou um mousse de ouro branco quando abriu o Parque São Miguel, e vier hoje, a qualidade é a mesma, não mudou nada, o produto que nós usamos sempre o mesmo, não mudou nada. E olha, e o bacana aqui do Parque São Miguel é o seguinte... Ponto de encontro de grandes shows, por quê? Tem um quiosque, diz que ingresso aqui. Ingresso ou aqui. Seja, todos os shows de Londrina podem vir pra cá, né? O pessoal da região sempre vem pra cá, porque tem os flyers que ficam no caixa, vão saber onde tá tendo, o que que tá tendo de balada. Então tem tudo aqui. Tem os flyers, tem as propagandas que ficam passando no disco ingresso. Então é desse jeito aí. E por que que eu tô aqui? Você tá aqui porque você tá na balada. Junto comigo. Junto comigo. Junior, obrigado. Obrigado, eu. Depois a gente vai gravar tudo e te aparece aqui. Oi, então tá bom. Fechado? Vamos ver. Então, olha, por isso que eu vim pra cá, pra mostrar pra você que já é de Londrina ou que tá vindo pra Londrina, olha, começo e final de noite, Parque São Miguel. Vamos lá. Música.